3, 2, 1. We have lift off. E, estando assentado no Monte das Oliveiras, chegaram-se a ele os seus discípulos em particular, dizendo: Dize-nos quando serão essas coisas, e que sinal haverá da sua vinda e do fim do mundo? Disse então ele: Vede que não vos enganem, porque virão muitos em meu nome, dizendo: Sou eu! E o tempo está próximo. Não vades, portanto, após eles. E quando ouvirdes de guerras e sedições, não vos assusteis, porque é necessário que isso aconteça primeiro, mas o fim não será logo. Então, lhes disse: Levantar-se-á nação contra nação e reino contra reino, e haverá em vários lugares grandes terremotos e fomes e pestilências. Haverá também coisas espantosas e grandes sinais do céu. Mas todas essas coisas são o princípio das dores. E haverá sinais no sol e na lua e nas estrelas e na terra angústia das nações. Perplexidade pelo bramido do mar e das ondas, homens desmaiando de terror na expectação das coisas que sobrevirão ao mundo, enquanto os poderes do céu serão abalados. E então verão vir o Filho do Homem numa nuvem, com poder e grande glória. Ora, quando essas coisas começarem a acontecer, olhai para cima e levantai a vossa cabeça, porque a vossa redenção está próxima. E logo depois da aflição daqueles dias, o sol se escurecerá e a lua não dará a sua luz, e as estrelas cairão do céu e as potências do céu serão abaladas. Então aparecerá no céu o sinal do Filho do Homem, e todas as tribos da terra se lamentarão e verão o Filho do Homem vindo sobre as nuvens do céu, com poder e grande glória. E ele enviará os seus anjos com um rijo clamor de trombeta, os quais ajuntarão os seus escolhidos desde os quatro ventos de uma a outra extremidade dos céus. E olhai por vós, para que não aconteça que o vosso coração se carregue de glutonaria, de embriaguez e dos cuidados da vida, e venha sobre vós de improviso aquele dia, porque virá como um laço sobre todos os que habitam na face de toda a terra. Vigiai, pois, em todo o tempo, orando, para que sejais havidos por dignos de evitar todas essas coisas que hão de acontecer e de estar em pé diante do Filho do Homem. Porque haverá então grande aflição, como nunca houve desde o princípio do mundo até agora, nem tampouco haverá jamais. As profecias de Jesus, indicando os sinais da sua vinda e do fim do mundo, não parecem tão fenomenais assim, né? Afinal de contas, sempre tivemos nações se insurgindo contra nações, guerras e rumores de guerra. Sempre na história da humanidade tivemos terremotos, tivemos pestes e fomes, não é mesmo? Então, como a gente pode saber se a gente já está passando por este momento histórico que Jesus profetizou? Vamos fazer uma análise do
texto em grego de Mateus 24, versículo 8, que diz assim: todas essas coisas são o princípio das dores de parto. É assim que o texto em grego está escrito. Agora, vamos imaginar o que uma mulher sente durante o parto. Não é a dor no começo que mostra que ela está na hora do nascimento da criança. É só quando as contrações ficam mais e mais fortes, mais frequentes e bem seguidas uma das outras, é que a mamãe já sabe que o bebê está quase vindo ao mundo. Agora, vamos entender que os sinais do fim do mundo e de sua volta que Jesus falou não seriam percebidos logo de início, não. Só quando esses acontecimentos chamados de dores de parto começarem a ser mais e mais frequentes e intensos, aí sim saberemos que o fim do sofrimento da igreja e o começo de um novo tempo estão à porta, estão chegando. Então, a gente percebe que esse momento já está perto justamente porque esses sinais preditos por Jesus estão acontecendo cada vez mais e mais. Não passa um só dia sem que as mídias de todo o mundo dê para nós notícias dos sinais que aqui Jesus descreveu nessas passagens bíblicas. Esses sinais têm acontecido no passado, sim, mas também estão acontecendo agora. Estão crescendo em proporção e intensidade absurda. Um dia, a vida como a gente conhece aqui mudará drasticamente, de uma maneira diferente de tudo que a gente já viu ou conheceu antes. Tudo isso mostra que a volta de Cristo está cada vez mais próxima. Você está preparado? A colheita está próxima e existe apenas dois grupos. Então, dirá o rei aos que estiverem à sua direita: vinde, benditos de meu Pai, possuí por herança o reino que vos está preparado desde a fundação do mundo. E do outro lado, Jesus fala assim: então, dirá aos que estiverem à sua esquerda: apartai-vos de mim, malditos, para o fogo eterno preparado para o diabo e seus anjos. Qual grupo você vai querer estar? Tome cuidado, pois esses sinais dos fins do tempo, do fim do mundo, eles foram profetizados através do profeta Daniel, por Jesus Cristo, no livro de Mateus, no livro de João, no livro de Lucas, e também através do apóstolo João no livro de Apocalipse. Conheça e entenda todas essas profecias. A maioria das pessoas não estão dando nenhum crédito ao que a Bíblia nos ensina. Quem pode conceber a magnitude de tal devastação que acontecerá na Terra naqueles dias? Estamos sim vivendo no fim dos tempos e os últimos dias são iminentes. Apegue-se ao Senhor, seu Deus, agora. Bem-aventurado aquele que lê e os que ouvem as palavras desta profecia e guardam as coisas que nelas estão escritas. Por quê? Porque o tempo está próximo.